amigos da Best Swimming, esse é o Best Cameron do Speedo. Estamos aqui na cabine do canal Sport TV, ao final da transmissão. E um primeiro dia de boas provas, aliás, 10 provas, 10 recordes de campeonato, mostram um bom nível da competição até agora. O campeonato sul-americano começou, como a gente havia havido previsto, molhado. 10 provas, 10 recordes de campeonato. O campeonato sul-americano, aqui no Parque Aquático da Universidade do Pará, começou assim. Todas as provas que nadavam era recorde de campeonato. O Brasil levou 6 medalhas de ouro. 6 medalhas de ouro no primeiro dia, para um dia que ainda teve um recorde brasileiro. Talvez o melhor resultado individual do Brasil foi Manuela Lírio e a sua vitória dos 400 metros nado livre. César Cielo fazia o 23-26 no 50 borboleta, lhe garantiu o primeiro colocado no ranking mundial para 2012. Joana Maranhão sobreviveu à maratona de 3 provas do primeiro dia. Ela, que tinha os 400 metros nado livre, não foi tão bem, acabou sentindo o ombro, voltou para vencer os 200 medley com recorde de campeonato e acabou fechando o revezamento do Brasil. O revezamento do Brasil que não repetiu os 8 e 9 dos Jogos Pan-Americanos, mas o suficiente para ganhar a medalha de ouro e bastante distante chegou a Venezuela. O Brasil, que termina o primeiro dia bem à frente dos demais colocados. O Paraguai teve uma medalha de ouro nos 200 metros nado livre. A Venezuela ganhou os 400 livre com Andreina Pinto. E nós ainda tivemos o Juan Pereira, o argentino, que nada no Minas Tênis Clube, levando os 800 metros nado livre. O Campeonato Sul-Americano, no seu primeiro dia, foi pontual. A chuva chegou exatamente como ontem, às 7 da noite. E terminou quando a última prova acabou. Vamos ter mais 3 dias de competição e, ao que tudo indica, tomara que continue assim, 10 provas, 10 recordes de campeonato e todo mundo saindo aqui molhado. Eu pelo menos estava dentro da cabine do Sport TV. Lá nós precisávamos era de um para-brisa para poder acompanhar melhor as provas. Muita empolgação, o público deu um show aqui na arquibancada da Universidade do Pará e nós voltamos amanhã. Tudo isso em nome do Speedo, Best Swimming e você. Aqui direto de Belém, Campeonato Sul-Americano Absoluto 2012. Até lá.